Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Yeah, Georgia on my mind. I said a Georgia, Georgia. No peace, no peace I find. Just an old sweet home keeps Georgia on my mind. Ah, só vocês mesmo, meu Deus do céu. Olha, na verdade é o seguinte, boa noite. Tá no ar mais uma edição do Todo Seu. É assim, em elegante estilo, que eu abro o programa dessa noite. E todo esse romantismo que eventualmente invade a sua casa tem um motivo. Minha paixão pela música, embora não cante mais, e pela Kika, o amor da minha vida, que faz aniversário amanhã. Essa é a nossa música. E para comemorar, nada melhor do que celebrar. E eu estou fazendo isso em digníssima companhia, que é esse amigo de longa data, de 49 anos, embora a gente só tenha 30 de idade. É verdade. E ele é, a partir de hoje, oficialmente o mais novo parceiro Todo Seu. E dispensa grandes apresentações. Ah, você já viu esse multi-instrumentista, esse talentoso e impecável amigo, durante mais de 25 anos na Rede Globo, no programa de outro querido amigo nosso, Faustão. Mas ele é, sobretudo, um nome importantíssimo na história da música popular do nosso país. A partir da década de 50, a sua carreira como acordeonista deslanchou. Ele tocou com muitos grupos e alguns dos principais músicos da MPB. Vou citar alguns: João Gilberto, Elis Regina, Luiz Gonzaga, Caetano Veloso. Bom, esse cara aqui é piadista, contador de causos e encantou o público pela sua simpatia e carisma. Caçulinha. Obrigado. Obrigado eu, meu brother. Obrigado mesmo. Muito feliz com a sua... E esse, eu vou botar esse microfone aqui, porque não estou cantando mais. Deixa eu ver, até me esqueci da época em que eu era cantor. Eita. Rubinho, você é filho e sobrinho de um duo de violeiros famosíssimo aqui no nosso país, muito conhecido no interior de São Paulo, principalmente, Mariano e Caçula. Isso. E foi por causa deles que você começou a gostar de música. Foi. Você me disse isso uma vez. Foi. Foi verdade. Por causa do meu pai e meu tio. Mariano e Caçula, primeira dupla que veio com Cornélio Pires para São Paulo. E aí era Mariano e Caçula. Aí meu tio se casou em Olímpia, meu pai se casou em São Paulo. Aí veio o Rubinho. Aí Rubinho começou a fazer dupla com Mariano, Mariano e Rubinho. Aí falaram, não, Mariano e Rubinho não, tem que ser uma coisa diferente, uma homenagem para o tio. Então... Caçula. Foi aí que o Rubens virou Caçula. Caçulinha. Caçulinha, bom. O que é ser um músico multi-instrumentista de tantas histórias na tua cabeça? Porque os causos que você me conta de palco são absolutamente hilariantes, todos. Alguns nem tanto, né? Uns de grande sofrimento, né? Tem uns de sofrimento, é verdade. É. Mas diga, desses assuntos todos que você já... Existe algum caos mais... Ele me contou uma hoje no camarim. Camarim na produção, né? Taúfo Alves, Taúfo, o homem mais Alves. Elegante do país e tudo. A Taúfo chega e ensaia. Hoje eu não vou cantar nada. Eu acordei na mão e falei, o senhor não vai cantar nada? Aí o conjunto, todo mundo olhando. O que vamos fazer? O que nós vamos fazer então com o senhor? Ele falou, não quero fazer nada. A minha vontade era falar, o que o senhor está fazendo aqui, então o senhor claro. Para cantar. Aí, deixa ele. Ele foi, deu uma volta, dali 15 minutos, ele voltou e falou, faz si bemol então aí, Caçulinha. Falei, opa, então vamos tocar. É muito engraçado. Ai, Deus. Os causos com Elis Regina, ah, viu? São tantos, né? Muitos. E aquela, né? Não vou cantar. Você. Não, amor. Ela falou assim... O Manuel Carlos e o Newton Travesso, meu particular amigo, sim. Falou,
Elis, hoje você canta caçulinha. Eu estava aqui, assim, ela falou, eu não quero cantar com caçulinha nenhum hoje. Eu não quero caçulinha, não quero. Vou cantar com Zimbo Trio. E foi para lá. Daqui a pouco eu falei pro Nilton. Ela voltou e falou, oi amor, vamos cantar, fazer um popurri. Eu vou dizer uma coisa. É uma gente muito estranha. Esse artista é uma coisa estranha. Por isso que eu nunca fui artista na minha vida. Uma vez ela falou assim, chegou um senhor e falou, eu sou seu fã número um, Elisa. Ela falou, ah, igual você tá cheio, rapaz. Meu Deus do céu. Eu falei, não. Eu queria lembrar, eu falei de tanta gente com quem você esteve, mas eu queria lembrar o encontro que você teve com um outro querido amigo meu, que o último programa de televisão que ele fez foi aqui, o Dominguinhos. Oh. Vamos dar uma olhada? Olha que coisa linda. Confessar uma coisa para você. Diga, eu falei para ele. Antológica. Nessas partes difíceis, aqui eu vou, falei para ele. Aí para. Eu falava, é com você. As coisas difíceis é com você. Rapaz, mas você larga, você não avisa nada. Eu falei, ah, você sabe. Olha, eu nunca vi tocar tanto esse instrumento como o Dominguinhos. O maior músico do Brasil. O maior músico do Brasil. Eu gostava muito dele. E essa coisa que eu falei para você é verdadeira. O último programa que ele fez foi aqui. Foi o nosso. Já estava... Só vou tocar um pedacinho de uma coisa que eu adoro. Meu amigo. Tá vendo, Domingos? Aí, ó. Aí de cima, vendo a gente aqui. Saudade. Na sua opinião, a cultura da música brasileira está sendo esquecida? Completamente. Bom, o país do jeito que está, a cultura é o que menos importa no país. Todo mundo lutando para ganhar dinheiro, para sobrevivência. A cultura esqueceram totalmente. Nunca foi prioridade nenhuma administração pública a cultura aqui, né? Nunca. Poucas as pessoas se preocupam com um programa musical como você e o Nilton e a TV Gazeta. É verdade. Você pode ligar, você fica em casa e fica no controle, não acha, não tem nada.
não tem nada. Tem muita confusão, falando bobagem, muita piada sem graça. E a coisa. Escatologia, tá... pornografia e não. Sangue. Isso tem muito. Nossa, puta. Você tem um instrumento francês. Tenho. Que tem inclusive uma história muito bonita envolvendo a própria Elis. Conta pra gente. É uma musette. É, a musette. Eu gravei, inclusive, contigo. Isso. Com a musette, era uma música que falava da França, me lembro. Eu gravei com ela várias coisas. Tem o Carinhoso e o que é com o Regional. Tem Joana Francesa, tem Baby Equilibrister. Quer ver? Outra coisa, ela gravou, nós passamos no César e o conjunto, passamos e ela cantou para ver a distância, como é que está aí no estúdio, aí gravando. Cantou, gravou na primeira, o cara falou, morreu, gravava de primeira. É porque muitas vezes você ouve uma música, uma gravação, uma frase, ela é dita, sem nenhum exagero, 20, 30 vezes. Verdade. Aí o cara edita aquilo e tal. Enfim, gravar de prima é complicado. Nossa, ela é muito... foi a maior cantora que eu conheci cantando. Cantando é muito bom. Ela fazia piada e causos também, era ótima. Mas ela cantando, não tinha para ninguém, não tinha tom, Rony. É, o que qualquer desse, tom que você tocasse... Tom mix, ela pegava. Quando gravamos no Maxud, Milton, TV Mulher... Não sei porquê... Como é alto isso? Lindo, né? Muito bonito. Aí eu falava para ela... Vou fazer o Carinhoso pra você. Não sei porquê. É pra você, né? E eu fazia no tom que não era o dela. Ela falava, ah, é? Então agora eu vou puxar um tom cantando. Meu coração, pega aí. Era uma sacanagem. Ai, ai, ai. Muito, ai. Muito bom. Rubinho, após 25 anos ao lado do Fausto, o que ficou no seu coração? Alegria. Ele me deu uma oportunidade de eu ir para a TV Globo. Devo ao Faustão. TV Globo, 25 anos, do lado dele, fazendo uma escadinha, dando risada. E ele, como sempre, o Ramel, Caçulinha, vamos combinar. A hora que eu falar alguma coisa com você, você responde e fala, não, não é nada disso. Então tá bom, tá combinado. Aí vem, vai comerciais. Ô meu, ele falava pra mim, eu lá em cima. Ô meu, que negócio combinamos lá que você me chama atenção. E vai o programa, vai. Chegou o final do programa. Quase no finalzinho, ele falou pra mim, cadê você? Eu falei, oi, tudo bem? Ele falou, viu que é combinar coisa com criança? Não dá certo combinar coisa com criança. Ai, meu Deus do céu. É um grande amigo e eu devo muito a ele a minha estada na TV Globo, que foi importante para a minha vida. E eu aqui agora. É, irmãozinho, você sabe, estão fazendo o contrário. Eu fui no teu programa de estreia também, né, na Bandeirante, você lembra? Foi, Entre Amigos. Entre Amigos. Helinho Silima. Helinho Silima dirigindo, é verdade. E ele tem essa documentação toda lá, tem, você sabe. Tem, você tem coisa bonita. Bom, o que eu vou dizer para você? Eu vou dizer o seguinte, obrigado por estar aqui. Ah. Sucesso cada vez maior. Estou muito honrado com a sua presença, de velho amigo, de grande e talentoso músico que você é. Me fez, você e o Nilton me fizeram cantar um trechinho de George My Mind, que é a música da minha Kika. E olha, que tudo de bom possa rolar com você aqui nesse programa. Eu
Só tenho a agradecer você, o Nilton e a TV Gazeta. E eu, meu coração está aberto para vocês. O que precisar, qualquer dia, qualquer hora e qualquer tom. Estou precisando de 100 milhões de dólares. Você podia me ajudar, não? Você me deu um trampo agora. Obrigado, Rubinho. Obrigado você. Sim.